you as you try. Do you know I'm looking? And I can't help but smile. Do you know how much I love you? You put my favorite song on, I put my feet up, and we just sing along. And I can't help but feeling just loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here together? If I could stop the time, don't you know that I would, 'cause I'm just loving this moment. Can we stay here forever? Usando pela primeira vez o Home Spray em seu garden. Vou usar aqui a cama pela primeira vez com ela completa. Vou jogar mais de longe, assim, porque a moça falou que mancha. Mas assim, eu jogo nesses daqui já tem um tempo. E na minha cortina, até hoje eu não reparei que manchou. E olha o tanto já que eu usei. Mas eu acredito que como eu espirro longe, ele não mancha, né? Agora se eu chegasse bem perto, assim, espirrasse, aí ia ficar a mancha certinho. E o meu já tá acabando, olha, preciso comprar outro. Fazer parceria com alguma empresa que produz esse tipo de... cheirinho, eu gosto bastante de deixar a casa bem cheirosa. O Storm tá aqui dormindo, né, filho? Dormiu bastante, dormiu comigo hoje, comigo e com o Anísio. Aí ali está a árvore. Eu vou precisar organizar o restante ali das coisas. Ali eu fiz uma mesa, uma mesinha com coisas de Natal. Na verdade, uma coisa só, o resto é mais decoração e eu vou ter que organizar. Ontem à noite, gente, o Storm dormiu comigo e olha só o que que ele fez novamente nos meus olhos. Foi brincar com o meu cabelo de noite e aí acabou que ele bateu a unha dele aqui. Ainda bem que não machucou o olho, foi só aqui na pálpebra, mas já é a segunda vez que isso acontece. Eu vou ter que ficar cuidando muito disso pra não correr o risco de furar meu olho. E ainda bem que eu estava com o olho fechado, né? Eu estava dormindo, acordei com um negocinho aqui. E aí ficou assim um furinho, acho que da outra vez foi nesse olho aqui. Aí agora é nesse. Mas enfim, hoje é sábado, então, gente, vou gravar pra vocês aí o vlog de hoje. Mas antes, gente, olha, eu quero pedir encarecidamente pra vocês que quem gosta do meu conteúdo, deixa o like. Eu tô vendo que os vídeos chegam uma quantidade de visualização, mas o like não chega nem perto. Então é muito importante você deixar o like, me incentiva muito. Ainda mais agora que eu estou gravando, editando e publicando vídeo todo santo dia. É pesado, sabe? É bastante coisa pra fazer. Tem que ter criatividade também pra pensar em coisas legais pra mostrar pra vocês. Então, assim, deixa o like, comenta se vocês estão gostando dos vlogmas, comenta alguma coisa do conteúdo aqui do vídeo, compartilha, me ajuda muito, muito também. Nós estamos chegando a 3 mil inscritos, eu acho que falta só 5 inscritos, é bem pouquinho, mas é uma meta, tá até aqui nas minhas folhinhas ali, a meta do ano, 3 mil inscritos. Então, se vocês se inscrever, vai me ajudar muito, se vocês deixar o like, vai ajudar muito, porque o YouTube, ele entende que o vídeo, ele está sendo relevante, que as pessoas estão gostando, que vocês que assistem, essas pessoas que classificam o vídeo. Então, se vocês decidirem que o vídeo é bom, deixa o like. Se você não gostou do vídeo, deixa o dislike. Ou também deixa nada. Eu não fico falando todos os vídeos pra vocês deixar o like, comentar e compartilhar o vídeo, porque senão acaba ficando chato, mas eu acho que vocês acabam esquecendo, igual eu acabo esquecendo de avisar também às vezes. Então, gente, por favor, já deixa o like no início do vídeo pra vocês não esquecerem. Comenta aí na tomando vlog, mano, alguma coisa assim, gente, comenta aqui. Isso me incentiva muito, tá? Então, eu gosto muito dessa interação que a gente tem. Mas nos vlogmas acaba, eu acho que por ser vídeos todos os dias, acaba pulando, né? Às vezes as pessoas assistem e não dão like ou assistem só um pedaço e já sai. Mas por favor, gente, deixem seu like que é muito importante. Inclusive essa foi uma das coisas que eu fiquei refletindo se eu gravasse os vlogmas esse ano ou não. Porque é sempre assim nos vlogmas, atinge uma visualização, mas os likes geralmente é bem baixo, os comentários também. Mas é muito importante isso para nós, criadores de conteúdo, em todo o canal, gente, de algum youtuber que vocês for.
Vai ser muito importante, assim, vocês deixar o like no vídeo, comentar, se inscrever no canal se você não for inscrito e assistir os conteúdos. Nossa, gente, isso, assim, dá um gás pra gente, sabe? É como se fosse um feedback de vocês diretamente do nosso conteúdo. No caso, é bem isso mesmo. Então eu já queria deixar aqui no início desse vídeo esse recadinho. Mas então é isso. Agora eu vou ali fazer meus cuidadinhos. Que eu acho que por esses dias vocês nem estavam vendo direito, né, o que eu estava fazendo. Eu tô passando tanto hidratante no pescoço, protetor solar. Eu acabo nem mostrando pra vocês. E, nossa, eu esqueci o negocinho do Storm lá dentro do carro. Deixa eu ver se tá aqui. Eu esqueci dentro do carro, gente. E aí eu não consigo. Eu usava de tripé o negocinho do Storm. Deixa eu ver, eu vou usar essa taporminha aqui. Eu peguei lá do apartamento. Aqui. Vou colocar lá no banheiro, gente. É isso. Pronto, acho que agora deu certo. Hoje eu vou lavar meu cabelo, mas eu vou lavar mais à tarde. Eu tenho que fazer uma faxina aqui no escritório, aqui em casa. Por esses dias eu fiquei fora, então acumulo bastante coisas pra fazer. Tenho que lavar esse banheiro. Eu não gosto de ver banheiro sujo, sabe? Vou lavar o rosto, vou usar o Gentle Cleanser da Biangi. Ele está acabando, gente. Provavelmente em janeiro vocês vão ver ele nos produtos acabados. Não só ele, como alguns outros produtinhos aqui também, que eles estão acabando. Vocês vão ver a diferença também da textura desse sabonete pro o da Salve. Esse daqui vocês viram a quantidade que eu coloquei, foi uma quantidade de sabonete até grande. Só que ele não espuma tanto quanto o outro, vocês vão perceber. A textura dele é bem líquida, a outra já é um pouco mais consistente. E também ele faz uma limpeza menos agressiva do que a da Salve, sabe? Eu gosto da limpeza das duas, porque tem umas que eu tô com maquiagem e eu prefiro que limpa mais a minha pele. Como hoje eu acordei e tal, hoje já fiz os meus cuidadinhos, então tô uma limpeza mais levinha, assim, sabe? Não chega nem a ser leve, mas que não deixa a pele seca, sabe? Esse da Biangi não deixa a pele seca. Esse daqui da Salve, que é o que eu tô falando, ele deixa a pele seca. E aí eu sinto a necessidade de passar meio quilo de hidratante no meu rosto. Olha, gente, aqui já tá lavado o rosto. Agora é só remover aqui, né, gente? Ele é bem simples de tirar também. Vou escovar meus dentes agora. A pasta que eu recomendo, gente, assim, de olhos fechados, eu já usei uns dois tubos desse. Essa da Natural Extracts, da Colgate, ela é de coco e gengibre detox. Ela é muito boa, ela é pequenininha, assim, mas rende bastante. E agora sim, vamos escovar o dente. Ah, e ela é amarela também, eu nunca tinha visto. Vou passar agora esse hidratante, que ele já tem protetor solar. Passar aqui, e ele já também está quase acabando. Ele não durou muito tempo comigo, olha, ele durou pouco. Pronto, já fiz os cuidadinhos, o mais rápido e básico possível. Vou pentear aqui o cabelo agora. Gente, vocês têm esse hábito de fazer os cuidadinhos na parte da manhã? Limpar o rosto, pentear o cabelo, passar cheirinhos. Às vezes eu passo até hidratante também, mas hoje como eu vou ficar em casa, vou cuidar das coisas aqui, eu nem vou passar. Mas é tão gostoso, sabe? Depois que eu criei esse hábito, coloquei na minha rotina que todo dia eu iria fazer esses passos, é tão bom, sabe? É como se fosse uma tarefa menos do meu dia, porque enquanto eu não faço isso, eu sinto que meu dia não começou de fato. É automático eu acordar, arrumar a cama e fazer os cuidadinhos. Principalmente quando eu tenho tempo. Porque eu sei que vai chegar uma fase que eu não vou ter tempo. Vocês vão ver aí quem continuar me acompanhando. Espero que todo mundo vai ver que lá em, sei lá, em janeiro, fevereiro. Mas assim, eu não vou ter tempo de malemar ficar conversando aqui com vocês. A não ser que eu acordo umas 5 horas da manhã, que eu acho que é o que eu vou ter que acordar pra eu conseguir gravar meus vlogs. Vou procurar um look agora pra ficar em casa, pra fazer faxina em pleno sábado, que é o que eu vou ter que fazer agora. Olha meu tripé, gente. Meu tripé quebrou.
Coitado. Eu tô uma blogueira, sim, mais ou menos, viu? Porque minhas coisas. Look do dia, gente, olha só, coloquei o roupão, está frio aqui, eu não gosto de passar frio, quem é minha seguidora aqui já sabe, e aí eu coloquei o roupão, tô com um vestido aqui por baixo, olha, e a cordinha dele eu não sei onde tá, acho que tá na minha gaveta, porque tá chovendo aqui, daí eu coloquei pra ficar mais fresquinho, e eu estava editando também os vlogs, mas na verdade estava postando, tá subindo ali já, que eu vou publicar ele mais cedo. E, gente, hoje eu tô com déficit de atenção, só pode. Eu tô falando as coisas, tô me enrolando toda. Eu acho que esse vlog, mas eu vou mais fazer as coisas e não falar tanto. Quando eu tiver melhor, eu apareço aqui e falo. Não sei, parece que eu tô assim com a minha memória e com o meu... Enfim, vocês estão percebendo? Então é isso, vou começar a fazer as coisas aqui, vou colocar essas musiquinhas de Natal que eu sei que vocês gostam. E aí é isso, beijo. Merry Christmas, baby. Reindeer's coming out to play. Santa Claus is packing the presents, making sure you've been behaving okay. Merry Christmas, honey. Yeah. The snowman's dusting off his hat, putting on the show for everybody, to give them a smile that lasts another year. There's something that happens when sleigh bells are ringing, when December ends, when the children are singing, yeah. It's Merry Christmas, baby. Merry Christmas, baby. The snow is laying 2 feet deep. Now wish upon a falling star, so all your secret dreams can come true. There's something that happens when sleigh bells are ringing, when December is, when the children are singing, yeah. It's Merry Christmas, baby. Ooh, yeah. There's room at the table for big and for small. All the fire is popping, the chestnuts are cracking, yeah. Merry Christmas, baby. Ficou assim, uma visão bem panorâmica. Temos um gato aqui que eu não vou filmar pra vocês, mas depois eu explico. E a cama ficou assim. Então, gente, eu fiz um truquezinho que eu vi na internet, que é fazer um bolinho com a coberta. Eu já ensinei aqui no canal. E aí ficou assim. Então, as almofadas, ali tem árvore de Natal. Coloquei aqui alguns enfeites. Vou tentar deixar assim, ali tá o carregador do Anísio, que ele mais usa. Esse potinho aqui é pra eu colocar os anéis, as coisas que geralmente eu tiro.
Eu estava deixando dentro da gaveta aqui, mas eu vou começar a deixar ali. Se eu ver que o Storm não vai deixar, aí eu tiro. Eu coloquei ali um enfeitinho de Natal, porque estamos nessa época do ano, não é mesmo? E aí ficou assim. Então, aqui o gaveteiro. Deixei essas coisas. Eu preciso ainda organizar. Tem meu espelho. Tem outras coisas ainda que eu iria colocar aqui. Estou cogitando em comprar algumas caixas organizadora, porque eu tenho muito cabo e aí tá ficando desorganizado essas gavetas, porque não está suportando tanto de coisa que eu tenho. É muita coisa para pouco espaço para guardar, sabe? São coisas que eu não que não tem como eu me desfazer. Por exemplo, ali tem a minha maleta de unha e ali uma mala com algumas outras coisas. Então não tem onde colocar, não cabe aqui no guarda-roupa. Então não tem onde pôr. Temos um gato morto aqui no chão, vocês já imaginam o que é, né? Enfim, foi castrado ontem, mas tudo bem. Aqui ficou essas coisinhas. Aqui eu tenho que colocar uma capa e ali tem um outro travesseiro que não coube ali na cama. Como falei pra vocês no vlog mas de ontem, ficou estranho. E aí eu não deixei lá, eu deixei aqui. É até bom que fica mais confortável. Essa cadeira aqui, pra ficar muito tempo, ela não é tão confortável. É mais pra você ficar poucos minutos. Agora, por exemplo, eu que fico horas editando vlog, vídeo no caso, ela não é tão confortável. Eu senti falta de rodinha também. Mas enfim, isso é com o tempo, né? É um detalhezinho ou outro, mas então é isso, gente. O quarto ficou assim, o chão já organizei também, coloquei esse tapete. Agora eu vou organizar aqui a cozinha, terminar de organizar, mas antes eu vou dar uma pausa aqui na organização e vou fazer um almoço. Aí depois eu continuo. Eu tenho que dar uma olhada nessa árvore aqui, gente, porque como ela caiu algumas vezes, ela acabou ficando toda bagunçada. Tem espaço ali que não tem enfeite, aí tem outros lugares que tem mais enfeite. Eu acho que eu vou ter que virar ela. Porque os enfeites estão mais desse lado aqui. E aí, geralmente, e eu prefiro que ela fica mais aqui, porque é onde eu vejo mais. Tá vendo que ali não tem enfeite, a luzinha tá meio torta. Então, eu vou ter que dar uma organizada nisso. E é isso, gente. Hoje tem bastante coisa pra fazer aqui nas coisas de faxina. Embora, né, que tem coisa ainda e o Anis vai arrumar ali pra mim colocar o suporte também. Fiz uma pausa lá nas organizações. Na verdade, eu fiz uma big pausa. Já está de tarde, a hora que eu estava. A última vez que eu gravei, aliás, era mais ou menos na hora do almoço. Eu já fiz almoço, lavei a louça, passei pano no escritório. Falta eu organizar o banheiro. Só que, como o cesto de roupa suja está lá na outra casa, eu vou lá buscar pra eu conseguir colocar as outras roupas. Porque senão vai ficar bagunçado. E aí eu sei que eu vou me estressar. Ver roupa bagunçada, então eu vou lá pegar o cesto de roupa suja. O Storm tá ali no fundo, já demos remédio pra ele também. Ele tá tomando um remedinho na boca de gotas e passando também uma pomada no local da cirurgia. E aí eu tô andando um pouquinho mais com ele, ele tá tristinho, sabe? Só quer saber de dormir. Assim, ele tá bem pra baixo, eu até pensei que ele podia entrar em depressão, mas aparentemente é normal ele ficar assim. Mais na dele, mais quietinho. Mas eu não gosto de ver ele assim. Aí eu tô tentando animar ele, levar ele pra andar. Ele gosta de andar de carro, até gosta de andar aqui na grama. Então é isso, eu vou lá agora. Aí eu volto e continuamos a nossa faxina, a nossa organização. Esse vídeo vai ficar curto, a gente tem certeza, porque hoje eu não fiz nada de produtivo. Merry Christmas, baby. Reindeer's coming out to play. Santa Claus is packing the presents, making sure you've been behaving okay. Merry Christmas, honey. The snowman's dusting off his hat, putting on the show for everybody. Give them a smile that lasts another year. There's something that happens when sleigh bells are ringing, when December ends, when the children are singing, yeah. It's Merry Christmas, baby. Yeah.
Merry Christmas, baby. The snow is laying 2 feet deep. Now wish upon a falling star, so all your secret dreams can come true. There's something that happens when sleigh bells are ringing. When December ends, when the children are singing, yeah. Merry Christmas, baby. Ooh, yeah. It's thrown at the table for big and for small. All the fire is popping, the chestnuts are cracking. Something that happens when something that happens when December ends, when December ends, yeah. Oh, oh, oh. It's Merry Christmas, baby. Merry Christmas, baby. It's Merry Christmas, baby. Merry Christmas. Gente, olha isso, conseguimos atingir os 3 mil inscritos, que era uma das minhas metas. Deixa eu até tirar aqui e mostrar pra vocês, olha. Atingi 3 mil inscritos no canal e conseguimos atingir essa meta. Já vou tirar e colar no meu caderninho. Muito, muito obrigada a todo mundo que tá se inscrevendo, que tá chegando aqui nos vídeos. Então... seja bem-vinda todo mundo que tá chegando agora, tá? Eu tô falando um pouco baixo porque o Anis tá no telefone ali. E é isso, gente. Vou postar muitos vídeos pra vocês. Estou muito feliz, muito, muito obrigada. Tá em tempo real aqui agora. E se caso alguém se inscrever, vai subir aqui. Mas hoje, gente, dia 10 do 12, atingimos 3 mil inscritos no canal, graças a Deus. E tô muito feliz. Agora, gente, eu já vou começar a editar esse vlogmas que vocês estão vendo do dia 10, que eu vou publicar amanhã. Começar, aí amanhã vai ser domingo, eu quero publicar cedo pra não ficar até tarde também. E aí eu vou selecionar já as músicas desse vlogmas. Eu fiz uma playlist aqui só das músicas dos vlogmas desse ano, mas eu tô, cada dia, cada vlog, eu tô colocando uma música diferente, mas eu sempre tento deixar pelo menos uma música natalina, pra não fugir desse tema, mas eu fico alterando com outras músicas que não é tão do Natal, porque as músicas estão incríveis, então eu quero usar logo. Gente, eu vou finalizar esse vlogmas aqui. Tô com muito frio, Anísio. Já foi até pro outro quarto, que eu estava demorando. Já é 10 e pouco. Tô aqui ainda editando esse vlog. Tá bem legal. Eu achei que iria ficar, tipo, uns 10 minutos, 11. Já tá em 19 minutos. E eu ainda nem terminei de editar. Tô ainda na parte da faxina. Quem chegou até aqui já deve ter assistido a faxina. E me contem, gente, o que vocês achou, assim, do jeito da gravação e tudo mais. Agora que eu tô vendo que ficou um vídeo mais diferente, uma faxina um pouco mais diferente de ângulos, né? Conforme eu tô fazendo a faxina, eu só vou gravando. E aí na edição que eu consigo ter a real visão de como que fica, assim, o resultado do vídeo. E até então eu tô achando legal, tô pesquisando algumas músicas também. Eu acho que eu tô falando isso em todo vídeo, né? Mas é que é de verdade, gente. Eu estou obcecada por essas músicas. Eu, assim, de verdade, eu acho que vale... apenas cada centavo investido nesse editor aqui. Realmente eu que gravo muito vlog e coloco bastante músicas, pra mim vale muito a pena. Agora, se você, por exemplo, me assiste um canal no YouTube e não grava tanto vlog, não usa tanta música, acho que já não compensa, porque ele não é barato, ele é um pouco caro comparado, né? Se você analisando na perspectiva que você tá pagando algo pra usar nos seus vídeos, etc, ele sai mais barato, mais caro. Pensando também no lado que tem outros sites que tem músicas, assim, sim, legais, mas que é mais barato. Mas enfim, agora eu vou terminar de editar aqui. Eu tô tão feliz, gente, que conseguimos atingir os 3 mil inscritos. Eu estava aqui
editando e eu, né, editei aqui e vi que no início desse vídeo, no início de hoje, do dia de hoje, eu estava falando pra vocês se inscreverem no canal pra me ajudar a atingir 3 mil inscritos. E hoje conseguimos, graças a Deus, 3.001 inscritos. Não sei se aumentou mais ou se diminuiu, o que acontece. Então, eu tô muito feliz. Então, por favor, gente, se inscreva no canal se você não for inscrito e gosta dos meus conteúdos, tá? É muito, muito, muito importante que vocês se inscrevam no canal, tá? Que vocês recebem o vídeo, a notificação em primeira mão, ativa o sininho de notificação também, que isso, sem dúvidas, é uma das coisas principais que vocês têm que fazer depois de se inscrever no canal, tá bom? Então já façam aí agora. E é isso então, gente. Espero que vocês tenham gostado desse vlogmas. Tem bastante vlogs aí pela frente, bastante vlogmas, né? Esse ainda é o 10º. Nós nem na metade chegamos, passamos da metade da metade, mas ainda estamos nem perto da metade direito. Tô muito feliz, tá? Principalmente por ter atingido 3 mil inscritos. Isso dá um gás, um ânimo surreal pra mim. Vou finalizar esse vlog, mas com o coração quentinho, né? Então, espero que vocês tenham gostado. Beijos, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!